Vocês três? É melhor servirem essas bandejas logo antes que o vizir chegue cuspindo mais fogo que os demônios da noite. Vamos, gente, vamos! O soberano tá esperando. Isso. Depois voltem para pegar as outras, tá? Nem começou e já está se mostrando incompetente tardio. Então? Já está tudo pronto, senhor. Só estou finalizando a parte que vai ser servida ao soberano. E o Schareller está vindo já. Está fazendo? É o pano que caiu. Caramba, não sei se vou conseguir fazer esse serviço. Mas quem foi essa brilhante ideia de me colocar para trabalhar como copeiro do faraó bem no dia da audiência com os nobres? Como se já não tivesse preocupação suficiente. Fica tranquilo que vai dar tudo certo. É só você provar a comida que vai ser servida pro faraó, é simples. Inclusive, eu tenho um pedido a te fazer sobre esses pãezinhos. Tá vendo os pãezinhos do tipo? Sim. Quando você for experimentá-los diante do faraó, eu quero que você morda desse lado aqui. É muito importante que você faça isso que eu tô te falando. Entendeu? Por quê? A receita não deu muito certo e alguns deles passaram do ponto. Esses do topo são os únicos da fornalha que deram certo. Se o faraó comer os de cima primeiro, ele não vai notar que os outros não estão bons. Mas o que que isso tem a ver com... experimentar de um lado e não do outro? É que eu perdi recheio com os que não prestaram. Então eu tive que rechear mais de um lado do que do outro. Você tem que experimentar do lado que eu te mostrei. É o lado que tem menos recheio, assim a melhor parte fica pra ele. Tá, o seu pedido é um tanto estranho. Se o vizir ouve você falando isso, ele vai duvidar no mínimo da integridade da comida. Schareller, me escuta. Você sempre disse que queria retribuir tudo que eu fiz por você, não é? Sim. Muito bem, aqui está a sua oportunidade. Faz isso por mim. Se o faraó comer os que estão embaixo ou da parte sem recheio, ele não vai gostar. Isso pode trazer problemas para mim. Por favor, não estou te pedindo nada demais.